O Brasil não pode parar. E para isso, o Congresso Nacional precisa se dedicar a importantes propostas que vão garantir o crescimento do país. Uma delas é a PEC emergencial, que garante um corte de gastos caso o governo, a União, ultrapasse o limite. A sociedade brasileira não tolera mais corrupção. Por isso, nós precisamos garantir o fim da impunidade aprovando a PEC 99, que trata da prisão após condenação em segunda instância. Corrupção mata e nós precisamos combatê-la. Precisamos também votar o projeto que garante autonomia ao Banco Central, que já foi aprovado no Senado da República. Depende da aprovação na Câmara para que estejamos alinhados às melhores práticas internacionais, haja menos intervenção da política nas atividades do Banco Central e garantamos assim que tenhamos possivelmente taxas de juros menores e melhor desenvolvimento para o nosso país. É fundamental que a Câmara dê seguimento à tramitação do início da reforma administrativa. A PEC 32 é de suma importância para a gente conseguir reduzir as distorções do funcionalismo público e termos um Estado simples, leve e eficiente. O novo marco legal das startups, projeto do qual eu sou relator, vai mudar o ambiente de negócio no Brasil e revolucionar o ecossistema empreendedor. O objetivo é facilitar a abertura de empresas, dar mais segurança jurídica e favorecer o empreendedorismo, a geração de emprego e a renda para a população. Falando em geração de emprego e renda, a gente precisa de mais eficiência nas empresas estatais também. E por isso que a gente defende o avanço das privatizações tão prometidas pelo governo, como a Eletrobras, os Correios e os portos. Uma das reformas importantes que tem que ser retomada, que está parada desde então, é a reforma do sistema tributário brasileiro, que tira a competitividade das nossas empresas e manda a conta no custo Brasil para todo o brasileiro. Precisamos aprovar a BR do Mar. Esse projeto visa abrir o mercado brasileiro para que empresas estrangeiras possam operar no nosso litoral, trazendo maior competitividade, melhores ofertas, melhores preços, avançando na logística nacional. O Brasil não pode parar. Uma das propostas que está pronta para ser votada é a PEC 333 de 17, que restringe o foro privilegiado para apenas 5 autoridades. Por mais que ainda não seja a proposta ideal, é a mais possível de ser votada no momento e que vai colaborar com o combate à corrupção e aos crimes de colarinho branco. A aprovação de todos esses projetos é fundamental para o país. Para isso, a Câmara dos Deputados precisa retomar as atividades legislativas com força total. O Brasil precisa avançar.